Olha, Daiane, essa barra. Olha, tem peça pra cocô, Zé Chico. Não, filmou. Tô com os quatro banhando. Não, filmou, quer saber isso, Luque? Cuidado, não vai ligar quando eu deixo mesmo. Eu te acho. Eu nem telefone. Eu te acho, Luna. Eu vim aqui. Não, não é pra ver se eu faço telefone com ela.